Bem-vindos ao louco mundo de Derek. O terror é aqui. Tudo bem, loucos e loucas? Saudade, dia de mais um vídeo. E dessa vez eu irei trazer para vocês algo bem diferente. Como o tema do canal agora é o terror, eu vou trazer para vocês uma sequência de vídeos sobre o caso do mais famoso casal que destrói demônios, que faz exorcismos, que infelizmente já se faleceram, né? Já se foram. Estou falando de Ed e Lorraine Warren, onde eu trarei especiais de casos reais que esse casal teve que fazer em sua carreira. Ao total, são mais ou menos uns 6 casos do Ed e da Lorraine. Eu espero que vocês gostem aí. Foi muito trabalhoso fazer pra vocês, foi muito trabalhoso achar tudo esse conteúdo aqui pra vocês. Então, vai rolar pra vocês, como sempre, depois da vinheta do nosso canal. E o caso de hoje é o lobisomem de Bill Ramsey. Uma história que intrigou a humanidade, que intrigou o país e principalmente intrigou Ed e Lorraine. No ano de 1952, um jovem casal entrou em pânico quando presenciou seu filho de 9 anos em um repentino acesso de raiva. Arrancar o poste de madeira da cerca, grunhir, vociferar e morder cerca de arame do quintal de maneira brutal. A cena era assustadora e surreal. O ataque parou tão repentinamente quando se iniciou, e o pequeno William Bill Ramsey passou 15 anos sem demonstrar outra crise parecida. Aos 24 anos, casado e com filhos, passou a ser atormentado por pesadelos envolvendo sua família e uma figura monstruosa. Acordava ofegante e suado, o sonho foi recorrente por 18 meses até parar de vez. No ano de 1983, a vida de Bill tomou um rumo sinistro após um ataque cardíaco. No hospital, ele atacou uma enfermeira, cravando seus dentes em seu antebraço. O homem causou pânico em todos no hospital. Muitos relataram que ele estava possuído, outros que era feroz como um animal raivoso. Todos concordavam que sua aparência era animalesca. Foi necessário algemas e tranquilizantes para detê-lo. Na manhã seguinte, saiu como se nada tivesse acontecido. Parecia uma pessoa normal. 2 meses depois, mais um ataque cardíaco e um internamento no hospital. Desta vez, o acesso de raiva e loucura foi mais extremo. Bill grunhia e rosnava como uma besta. Foram precisos 4 seguranças para segurá-lo. Um deles foi gravemente ferido e precisou ser internado por 4 dias. Pouco tempo depois, no verão de 1987, Ramsey, após uma noite de diversão em um pub local chamado White Horse, perseguiu uma prostituta pelas pequenas vilelas do bairro. A mulher disse que ele estava visivelmente embriagado. Quando foi até ela, e subitamente começou a se contorcer, rosnar e persegui-la. Foi afugentado para um beco próximo à estação de trem por pessoas que viram a perseguição. A mulher, e pouco tempo depois, foi preso, mas não antes de atacar e quase matar um policial próximo à estação de trem. Foram necessários 12 homens para segurá-lo e 12 doses de tranquilizantes. O caso chamou a atenção do casal de investigadores paranormais Ed e Lorraine Warren durante uma de suas visitas a Londres. Eles acreditavam que Bill estava sendo possuído por algum tipo de entidade maligna. O casal, em um jornal sensacionalista local, o The People, convenceu Ramsey a fazer um exorcismo na pequena igreja da cidade de Connecticut, ministrado pelo padre Robert McKenna e Ed Warren. Na noite anterior ao exorcismo, Bill Ramsey, em mais um ataque de raiva, tentou estrangular sua esposa enquanto ela dormia. O exorcismo foi totalmente documentado pelo casal Warren. Durante a sessão, Bill se contorcia e tinha sua feição deformada pelo demônio que o possuía. Suas unhas viraram garras, seu rosto e orelha se alongaram e sua força era sobre-humana, sendo necessária 6 pessoas para segurá-lo à cadeira. Ed e o padre McKenna tiveram êxito no ritual e finalmente Bill Ramsey se livrou da besta que o atormentava desde a sua infância. Em 1991, os Warren lançaram o livro Werewolf: The True Story, detalhando o caso integralmente. No ano de 1992, Bill fez sua última aparição em um programa de TV,
dizendo que estava livre das crises de raiva e da possessão. Até hoje, não se teve mais notícias do terrível lobisomem de Essex. Então, meus loucos e loucas do canal, esse foi o primeiro caso aí de Ed e Lorraine. Esse não sabemos realmente se aconteceu de verdade, se é fatos reais ou não, pois se tratar de uma pessoa que é possuída por um lobisomem é algo bem difícil de se acreditar. Mas, como dizem por aí, foi um dos casos mais difíceis de Ed e Lorraine, onde eles tiveram que fazer de tudo para salvar a vida desse pobre homem. Essa foi a primeira história, espero que vocês tenham gostado. Amanhã eu voltarei com mais uma especial de Ed e Lorraine. Fique com Deus, beijão no coração e tchau!